Boa noite, meu amor! Tá feliz agora? Salve, salve, Rio Paulo! Salve, Rainforest! Salve! Ih, não sei nem se não, Goliras! É um Golira! Salve, manos! Deixa eu mandar o link da live lá no grupo dos patrocinadores. Salve, Good Ralph! Salve, mano, beleza? Seja bem-vindo, mano. Como é que tá o áudio aí? Tá beleza? Microfone? Tá ok? Tá ok? Quer dizer, a câmera tá ali, mas o microfone tá aqui, ó. Microfonão! Olha aí meu papel de parede, mano. Quem se amarra aí, tartaruga? Rafael, Donatello, Leonardo, Michelangelo. Salve, salve, molecada. Vai chegando aí, vai compartilhando, vai mandando pros amigos. Hoje, olha aí a camisa que eu achei, velho. É a camisa do canal antigão, tá ligado? Primeira camisa que eu fiz, mano. Tem até o Coffee 13 aqui, ó. Coffee 13. Salve, Will! Já comprou o PS4, Will, pra apanhar? Aí, ó, quem acha que eu não sou fã dos tartaruga aí, ó. Vou mostrar pra vocês aqui o que eu tenho, velho. Eu ganhei de presente da minha namorada. Se liga, moleque. Se liga, moleque. Bota fé. Tá embaçando por causa do efeito do NVIDIA ali, ó. Se liga nesse camarada, velho. Sua perna tá aberta. Você caiu? Se liga no Michelangelo. Olha os tchaquinhos, mano. Se liga no melhor. O melhor de todos no final, né, velho? Esse aqui é o melhor, velho. Engenheiro, né, pai? É o tio Dom. Aí, ó, Donatello. Fala dele, fala. Aqui, ó. Tartaruguinha, mano. As tartaruguinha. Tem todas. Falta o rato, velho. Tem que arrumar a porra do Mestre Splinter. Vou colocar na ordem do meu papel de parede aí, mano. Esse aí é meu papel de parede. Vocês estão vendo minha tela aí, ó. Meu papel de parede. Salve, mano, Alisson. Arcade Cross Up. Coisa de geração Z, isso, mano. Vou guardar aqui. Aí, ó. Também ganhei. Quem reconhece? Fala a verdade. Olha essa roupinha, velho. Cê é louco, pai. É a Vanessinha. Magrelinha. Ela me deu e tem ciúme.
Como é que pode um negócio desse, né? Vai entender. Me deu a Vanessa e tem ciúme da Vanessa. Vai entender um negócio desse. Salve, Helder! É, mano, pra você ver, voltamos, moleque. Aí, ó. A camisa de quando eu te matava aqui, ó. Voltamos, voltamos, Eldão. Voltamos, mano. Vem jogar comigo. Vem pra 2002, Leme. Abandona 2002. E vem pra Coffee 13. Vou jogar Coffee 13 agora. Por que baixou meu som? Aí, ó. Né, vou fazer, eu vou tentar fazer pela Coffee 13 o que eu acho que eu fiz pela 2002 UM. Alguns dizem que eu que ajudei a trazer a 2002 UM aí pro Brasil, né, mano? Fazendo os react, jogando lá no input lag, quando ninguém queria saber do jogo, fazendo os combos, trazendo aí o New Lang, ó, o Lidinha, AZ, né? Salve Della Cop, seja bem-vindo, mano. Chegou mandando mensagem apagando, danada. Tá escondendo o quê? Tá devendo? Ó! Aí, ó. Agora tem Live Pix, mano. Quer mandar mensagem? Aí, ó. Quer dizer, sempre teve, né? Eu só lembrei de ativar. Deixa eu ver se eu... se eu tenho que fazer login em alguma coisa aqui, velho. Ih, mano, tem que comprar esse jogo aí, é caro, mano. Pô, eu ganhei hoje, rapaz, eu ganhei, velho. Eu ganhei, mano. Ainda tem patrocinador brabo no canal, né, velho? Eu ganhei a PSN, velho. Patrocinador que não tá aí por enquanto, ele me deu um ano de PSN, mano. Você tem noção? Os caras, tá ligado? Os caras gostam da Furious mesmo, velho. Tá, mano, gordinho, tô gordinho, né, velho? Tô gordo. Tava operado, mano. Tava internado, fiquei 20, 25 dias de hospital aí, velho. Deu emagrecido ainda, hein? O médico tentou me matar, o médico, velho. O médico me deu remédio pra enjoo falando que era antibiótico, viado. O médico tá mais doido que... Salve, Jason! Seja bem-vindo, mano. Bora lá, velho. Bora assistir? Bora, vamos assistir um pouquinho aqui de uma... de uma Coffee 15? Responsa, quer dizer, Coffee 13, perdão. Eu tava com Coffee 15, não. Coffee 15 é jogo de geração Z. Apesar que falaram que tá foda, né, o jogo, né? Tá top, né? Mandei lá no grupo uma enquete e falaram que o jogo tá top. Deixa eu ver se eu consigo... eu não consigo copiar o... ah, achei aqui, ó. Aprendi, hein? Aqui, ó. Link do grupo oficial. Tá furioso. Aí, molecada, vocês têm que dar like, tem que, tá ligado? Compartilhar, porque como a gente ficou um ano aí parado, velho, o YouTube não divulga nós não, mano. A gente vai cair no limbo aí, hein? O YouTube vai mandar a gente aí pro Belenel, hein? Aí vocês vão parar de ter live da Furious de novo. Tem que compartilhar, tem que deixar o like. Quer ver, ó? Cadê? Quantos likes tem? Aqui mostra os likes, deixa eu ver. Ontem mostrava, hoje já não mostra? Cadê os likes nessa porra? Ah, tá aqui, ó. Aí, 18, 22, tá bom, tá certo, tá certinho, tá valendo. Ó, o link do grupo tá aí, vou tentar fixar daqui a pouquinho. Eu não consigo fixar, deixa eu ver. Aqui, ó, fixar mensagem. Aí, o link do grupo tá aí, beleza? Pra vocês que gostam aí, já entrou um caboclo lá, ó, acabou de entrar um louco lá. Beleza? Seja bem-vindo aí, mano.
Acesse o grupo, é lá que eu vou compartilhar as lives e tentar fazer a comunidade crescer aí de KOF 13. Achar os caras bons aí pra gente apanhar pra eles, né? GPO Mobile? Cara, não sei não, eu criei o grupo ontem, mano. Aí tem que entrar lá e ver quem joga. Tinha um cara jogando no celular, mano, fazendo o combo do Kadesh lá, tá ligado? Postou o combinho dele. Foi o... sei ler não, velho. Aokijikuzan! É um nome japonês lá, velho. Aí vai saber o nome do cara, né? Mano, eu não sei dizer não, mano. Tem muito tempo que eu não jogo. Não tem nem um fight cage aqui. Se eu abrir aqui, tá todo desconfigurado, todo desatualizado. Eu tô muito tempo sem botar a mão em KOF, velho. Muito tempo mesmo, de verdade. Vamos assistir então? Vocês que gostam aí, vamos assistir um KOF 13 aqui. Vamos ver como é que foi esse jogo, essa luta. Eu sei que ela já começa já torando. Vamos aprender um pouquinho desse jogo aí. Vamos lá? Junto? Evo Championship Series! I'm already... Yeah, I know. I can feel it in my heart. Yeah. It's funny to see the hit stop on the counter when I trade. Um mais baixo ali. Everything começou stopped. Bem, né? Começou com dois bonecos lindos, dois bonecos cheirosos, dois bonecos charmosos. É ele, ó. Oh, Yuri. Aí uma parada que eu acho estranha nesse jogo é que tudo no alto da counter. Fica reparando. Isso me incomoda nesse jogo. Xiao Hai, player 2. Tokido, player 1. Xiao Hai tá na winners. Tokido veio da losers. Tá louco? Só vai levar um segundo. Caralho, combinho. Esse combinho aqui é top, hein, mano. Xiao Hai malandro, hein. Ó, meteu a requinha. Cancelou no especial. Meteu o Hollywood e a requinha de novo. Insurmountable legends in King of Fighters. If they were to make a list of dogs, Xiao Hai would definitely be on that list. Yeah. Antigamente eu era muito preconceituoso com esse jogo assim, mano. Porque tinha muito brilho, tá ligado? Eu falava, pra que, né, mano? Pra que esse monte de luz, né, pô, do mato, entendeu? Olha aí, pra que isso? Yeah. Mas tá bom, mano. Esse jogo é... tem seus altos e baixos. Xiao Hai aí. Took out. Tô marcando o placar ali pra nós. Nunca assisti essa luta inteira. Vamos ver. Dizem que esse moleque é muito bom, né, nessa KOF, né? Xingi Tsai. Ele quer todo meter para Karate. Para que ele possa fazer todo esse dano e continuar building meter. Eu acho que ele não vai ter meter quando ele for Karate. Aí, pra quem não sabe, herdado da KOF 2002 UM, o nome quando fica em vermelho ali, ó, é aquelas... tipo DLC, né? É os bonecos EX. Caralho, velho. Entendi nada, eu não sei nada desse jogo não, mas. O Shin enfiou a porrada no Yori, hein, doido? Caralho, olha o sangue, velho. Caralho, maluco. Foi meio sangue aquele bagulho ali, velho. Karate built meter is very bad. Você é doido? Nossa, só veio o Yori gemendo. Caralho, mandou um bagulho ali só. Enganchou no moleque. É doido, pai. Tinha difícil? Salve, mano, Thunder, beleza? Salve, Tatu. Tô sumido, mano. Tava parado, voltamos aí. Tamo trazendo o canal de volta à atividade, velho. Aí esse moleque é brabo, tá? Caralho, moleque, essa parada vai muito sangue, hein? Caralho, mano! Sem sacanagem, velho. Tinha top tier aqui, né, pelo visto. Oh, olha o sangue, tá ligado? Fica vendo o sangue da parada. Ó. Ó, o que eu falei, tá vendo? Tudo no alto aqui, velho, dá counter, ó. Pulou, bateu, é counter, ó. Ó. Sempre dá counter. Olha lá o sangue. Ah, doido, mano. Caralho, o boneco. Acabou, morreu! Nem viu o boneco! Ok, well. I won't have to play karate as long as I win with Chin. Sabe, Taboza? Just gotta give him a little meter. Valeu pelo like, moleque, tamo junto. Aí, dizem que o Kim aqui é brabo, né? Não tem o pisão, mas. Caralho, morreu! Acabou! Calma aí, ó, farofada. Xiao Hai é bossa, né? Xiao Hai é Brasil, né? Toma aí, ó. Outra.
It does stop them. Aparentemente o facão aqui é bom, né? Too much off of it. Oh, Mary Jane. Nothing from the overhead. I don't know if he wanted to blow HD to get rid of him. He probably should have. Caralho, mané! Aí, essa parada é infinita. Momentum, but luckily he can't get boneco só sai chutando, chutando, chutando. Quer ver lá? Lá, um, dois, três, isso deve... Quatro? Caralho, isso deve ser difícil, hein, velho? There you go, the first counter. That's so difícil. Xarrai gosta do facão aqui, de Mary Jane. Não é possível que o Ki vai virar. Acabou. Tem mais um. Caralho, tem mais um ainda, velho. Xiaohai is coming in this round with almost like very little meter. Rapaz, o Xin aqui é forte, hein, velho? Ninja 98 ia gostar desse boneco. I love that though, just like, HG's already activated. Alguém avisa ele aí, mano. Just do it. Tá perdendo a melhor chance dele de jogar com um boneco bom. Ooh, that's not too good, but... Aí, o Kim tem uns combos loucos aqui, né, velho? Eu acho maneiro a fala do Kim aqui, tá ligado? Lembra um pouco, sabe quem? Jet Li, velho. Jet que so... Aí, Xiaohai gosta do facão, hein, viado? Let's see if Tokido adjusts. Já tô ligeiro, hein? Facão nesse jogo é bom de Kim. Pode pegar e fazer, filho. Aí, ó. Vou dar uma pausa aqui. Só pra galera que não conhece muito. Mano, aqui é um jogo mais técnico, tá ligado? Por quê? Não adianta você ter trocentas barras de especial, não, velho. Você tem que ter aquela barrinha verde ali, tá vendo, ó? Ali, ó, aquela barra verde ali é o drive, mano. Aquela barra ali é que faz o combo cancelado, tá ligado? Você quer fazer as paradas canceladas? Sem ela, você não é ninguém. Eu não sou ninguém sem aquela barra ali. Posso ter 5 especial e a barra toda ali. Sem a barra verde, eu não sou ninguém, tá ligado? Então, aí, ó, fica ligeiro que o cara que tem aquela barra verde cheia ali, mano, é o perigo, tá ligado? Fica ligeiro que é o perigo. É onde a Shibata estrala, filho. Dá não, Kim. Oh, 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 vai sangue, vai sangue não? CD? Ai, meu Deus do céu, agora não dá pra matar ganhando com CD não? Quer ver? O boneco tava morto, o cara bateu CD. Olha lá. Nossa, foi só a capinha da capinha, fudeu. Dois CD e não matou. Dois CD e não matou, olha lá, o Kim tá morto. Ó, um. Ou foi o segundo? Dois e não matou, fudeu, não dá, dá não. Perdemos aqui, aqui, aqui acabou. Aqui, aqui, aqui já foi. Facão nesse jogo é o que há, velho. Não vai ganhar, não vai. Whatever, he's just like, mine, you wanna play? Você que é brasileiro, você sabe o que que significa esse Hollywood no vento, velho. Esse é o golpe do desespero, tá ligado? Se liga. É quando o cara já não tem mais recurso. Olha! Whatever, he's just like, fine, you wanna play that way? Still, Tokido, like, Tokido, definitely playing with his back. Salve, Shy Stark! Bem-vindo, mano! Tranquilo, velho? Salve, velho! Conservatively and definitely playing his own game. Dava pra ter matado de Kim? Não sei, velho. Eu não sei jogar essa porra, vou aprender, mano. Aqui, ó. He's got a hold of the set if he really blows it. So, aí, esse boneco é bom, hein, velho. Na moral, aí, tudo da counter no alto, velho. Que jogo. Aí, tudo da counter, velho. Pulou, bateu. Aí, ó. Agora vocês vão acreditar em mim, velho. Aí, ó. Três pulos, três counter. Fica vendo. Fica vendo aí, fica vendo. He's got a hold of the set if he really blows it. So, tá devendo meu Iori também, hein, Morena? Tá devendo meu Iori. Olha lá. Counter. Really counter. Very calm and calculating individual, Xiao Hai. Aí, ó. This match is Iori tem infinito aí, né? É difícil pra caralho, velho. Right now. Aí, toma counter. Toma counter. Toma counter. Ah, não, agora foi drive. Oh, você enxergou isso mesmo? Hey, just do it. Give me the damage. Oh. Toma counter, filho. Toma counter. Oh, this should be over. Yeah. Okay, so Tokido going in this now. One character up. And he's building all this meter right now. So even if Karate takes out Iori. Yeah, he's gonna have. Chin is gonna have. Chin is gonna have! Cala a boca aí, gringo! Fala português!
Aí esse boneco, esse Mr. Kari até é forte. Aí, ó. Olha isso, mano. Quase, hein? Errou, hein? Dá pra ver que esses bonecos são top tier, né? Esses caras não iam estar jogando com eles à toa, não, tá ligado? Break my guard. Give me that meter. Ó, ó. A farofada. Opa! Eita porra! Caralho. Mano, esse jogo é sinistro, né, velho? Olha isso, mano. O que ele gastou aqui? Vamos ver, vamos ver. Vamos entender o que que precisa pra fazer esses combos, né, velho? Ó, Yori tem duas barras. Aí tá enchendo o outro ali. E ele já tem aquela barra verde cheia, né? Vamos ver o que ele gastou pra fazer esse combo. E se compensa também, né? Porque só fazer por fazer igual eu faço também, que se lasque, né? Getting that meter. Go ahead, Nebby. I don't care. Break my guard. Give me that meter. Ó. Tim, pai, bola. Pá, desespero. Tá na merda. Ó, meteu um Shory X. Foi uma barra, né? Foi uma barra. Ele tinha três. Encheu a terceira ali, não foi? Vamos ver se compensa mesmo, hein? Go ahead, hit me. Olha lá, tá enchendo a barra. Pá, encheu na hora certa, né? Olha lá, encheu a barra, então ele tem três barras e o drive ali. É drive que fala, né? Aquela verdinha, né? Então, ó. Pá, meteu um Shory X. Aí cancelou no drive cancel ali e puxou. Então já foi uma barra e meia, né? Aí reca. Aí ele deve ter feito o especial pra cancelar, né? Tipo, é aquela reca, você faz uhul, aí faz o especial, aí não sai o especial, e ele cancelou, aí deu o Holy Hook, cancelou no drive, especial. Completou, velho. Ficou sangue, hein, velho? Mas não sei se foi... Valeu a pena isso tudo? Três? Gastou tudo que tinha, né? Gastou tudo, né? Yeah, slow it down, slow it down. Yeah. Gastou e fugiu, né? BNX fugiu, né? Yeah, I was so smart. Oh, still. Maneiro, hein, mano? Char's not gonna see a lot from that victory. No. Mas se eu te falar que eu não sabia que dava pra cancelar o Shoryuken no agarrão. Aí, o boneco do capiroto aí, velho. Esse boneco é forte, mano. Fica ligeiro aí que ele só chuta, fi. Com a habilidade de Roberto Carlos. Aí, um, dois. Caralho, mano, o Shin é muito forte, doido. É difícil jogar com esse boneco? Caralho, tem que fazer o trial do Shin pra nós, né? Top Jackson Jack, voltamos, velho. Estamos em live, dá o like aí, se inscreve de novo e tamo junto. Olha, pulo reverso nessa cofre também dá? Aí, essa parada aqui deve ser roubada, isso aqui, ó. Cadê os especialistas de chat aí? Os caras que jogam. Esse golpe aqui, ele é overhead? Quer ver? Esse aqui, ele dá a deitadinha na moringa ali, ó. Aí depois garra o boneco. É overhead? Overhead? Se for, fugiu, né? Aí, esse aí, ó. Esse aí é overhead, esse aí? Se for, fudeu, mano. Oh, nice. Oh. Ok. Oh, overhead. Ah, acabou. Aí, ó. Aí, a parada que eu falei, ó, pra você que tá começando, aqui o Kim tá gastando a barra de drive, tá ligado? Ele tá fazendo o combo, é como se fosse o 2002, ele tá gastando a barra verde lá, ó. Na 2002, por exemplo, não adiantava você ter só... Era só você ter barra especial, né? No mínimo duas. Aí não, tem que ter a barra verde, tá vendo? Vai bater, ativou, aí é caixão. Ih, parou, foi, errou. That's Ichigo. Not good at não all. Sabe, né? Não sabe. Here comes the overhead, though. I feel it. Oh. Caralho! Oh, but he ran out of the meter, but still. Oh. There's the overhead. Petty Jamie. You know what's coming. It's gonna come. Oh! Rapaz, o Shin é um perigo, hein? Oh, wow. Good. Very good. Se pega, meu irmão! Now it's down to anchors. Whew. Não, tô vendo, Barone. O Shin forte, mano. O Shin fortíssimo. Aí, esses dois frentes do Kim aí. Aí, facão nesse jogo do Kim é bom. Pode fazer, mano. Olha, encalta. Você é louco, pai. Caralho, confirme maneiro esse daqui do Kim, hein? Você viu? Ele deu um CD em counter, pegou o boneco no alto. Como é que é? So Kim has 2 meters.
but he has no drive at all. Facão da farofa de lei. O CD, dois frente, meia lua pra trás, X, facão. Massa, né, velho? Olha os combos que dá pra fazer, velho. Os combos firme, né, velho? Tokido just eating him up. Aí, esse chutinho do Kim também parece roubado, hein, velho? Já era. Já era. Avua, o boneco sai voando. Garrou. Oh, não! Ele não continuou, não? Tem continuação, não? Precisava de quê, ele? Wow. He should have done it. It didn't even look like he was trying to do it. Yeah. Or maybe, oh, maybe he did try to do it. There's a chance he Tiger kneed by accident. Precisava de quê, ele, pra continuar o combo? That should have been his round. Yeah. Oh. Errou duplo. Achei que ele ia puxar, tá ligado? E quando ele puxa o boneco assim, aí chibata nele. Olha o Takuma, né? Olha o Takuma que faz isso. Esquece. Ignora, mano. Olha lá, Tommy Counter, mano. Ignora. É o Takuma que puxa. É o Takuma de máscara, porra. Sabe, FG? Bem-vindo, mano. Aí, ó. Sei não, mas meu Yori dá pau nesses caras aí tudo, hein, velho. Xiao has Yori playing. Just trying to punish him. Mano, o Yori é muito completo nessa copa, né, velho? Ele tem C frente A. Olha aí, ó. Ó, ó. Ele tem C frente A e magia. Tem chute embaixo, soco forte de pé e magia. Tem tudo. Tem magia que paralisa. Yori é, Yori é lindo. Tem infinito. Aí, ó. Mano, esse combo. Mano, na moral, eu acho lindo, velho, essa parada, velho. Ó, velho. Eu acho lindo demais, mano. Yori bate, levanta e cancela e. Porra, na moral, mano. Ó. Você é doido, pai. Sem falar na voz desse jogo, né, mano? A voz do Yori nesse jogo combinou com ele, velho. Wow. Oh, that was a good kill. That's why people see it's easy to say, but it's so hard to do. Bonito, you né? Want to blow someone back, you see them jump in, you're like, okay, let's blow them back now. Mas é, mano, só tem rollback no PS4, mas a gente vai jogar lá, velho. Yori é forte, né? Yori é top tier aqui, né? Até que enfim meu boneco bate alguém, né, velho? Ó, olha o counter, se pega a magia ali, ia ser lindo, hein? Aí o pulinho baixo desse Mr. Karate com CD parece ser um... Olha aí, velho! Você é doido, mano! Se eu faço isso aqui, eu mando o cara pra casa, mano. Eu aperto o pause e fico olhando pra cara dele, tá ligado, mano? Olha isso, mano! Você é doido, velho! É bonito demais, mano! Doing really well. Ah, você é doido, mano. Reset. Tá maluco, velho. Olha que combo, velho. Aí abalou, hein. The funny thing is he's not going for any kind of command grab mix up or resets. He's just going in raw. Caralho, aquele combo ali é muito bonito, velho. Tá maluco. Worst case scenario if he blocks it. Já foi dois, esse Kim vai ter que fazer milagre, hein? Facão nesse jogo pode fazer, mano. Eu deixo. Sem medo. Ó, o Kim também tá full ali, menino. Ó, se tirar o Yori, tem jogo, hein? Caralho! Yori... Nossa, errou. Toma, acabou a conversa. Caralho, o Kim bateu pra caralho. Não gastou nada ali, mané. Kim atravessou a tela chutando, rodando. Não gastou nada. Meter. Yeah. 3 barra, facãozão, 4 barra. Mano, tem muito que aprender nesse jogo, eu não sei nada desse jogo. Ó, fica vendo o Kim, vai sair chutando, rodando, ficando azul. Ó, olha lá, toma, chuta. Olha lá, uma barra, velho. Tá doido? Aí esse chutinho do Kim é o caralho, hein, velho. Esse chutinho dele que ele começa, tá ligado? Chutinho embaixo ali, dá um chutinho em pé, meu irmão. Sai rodando, dá aquele pulo pra frente louco lá. Aí, acabou, dá não, com medo dá não. Olha, nunca vi um bebo tão rápido. Acabou. Caralho, atravessa a tela, viado.
Oh. Oh, wow. Aí, pode fazer facão sem medo, mano. É, facão é Shoryx aqui. Aí, ó. Esse chutinho aí, tá vendo? É só isso, ó. Chutinho, chutinho em pé. Chutinho, chutinho em pé. It's almost always the X, bro. Ó, aí. Kim, sweet distance away, é o Kim. Gonna... Esse aí é o ataque do Kim, velho. Pode fazer, velho. Acabou. Não compensa gastar uma barra com esse combo aqui. Acabou. So mamada exactly mamada fatal aquela ali. Aquela ali é a mamada fatal, né, velho? Não dá, né, velho? Caralho, esse boneco é muito forte, velho. E vai muito sangue, né, mano? O cara tava na cabeça botar esse... Aí, esse frente A aí do caralho, velho. Esse mano. Aware of exactly where he's at and what side he's on. O boneco é forte. O boneco é prazado, velho. Made that match his own. Caralho, os caras novão, tá ligado? Xiao Hai agora tá casado, barrigudo. Who character select? Who we see? See. I honestly don't know. Oh, man. So Xiao Hai generally... Resetou, né? O Kid tava na Losers. Aí ele ganhou. Foi pra Winners, né? Xiao Hai tem que ganhar pra ser campeão, né? Mas eles não mudaram lá em cima, não? Não. 2-1 é de quê? De 3? Yeah, or maybe to slow it down for himself to give him some time to think. Tá 2-1 lá em cima ainda, ó. Porra, não sabe mexer no placar não, filho. See people go back to character select. Just take a load off, you know, think about what happened. Eu acho lindo o setup deles, tá ligado? Eu vou fazer... Ô, Leone! Cadê o Leone? Ô, Leone! Vem fazer layout pra mim de novo, vem! Oh, very. Olha aí, velho. Olha esse combo de Yori, mano. 97, velho. That's what they're doing, you know. For all you people who enjoy this game or aspiring players, they're very content with using. Aí, Yori do Tokido tá batendo, hein, Yori. Ah, não, agora o Yori do Xiao Hai tá roxo, né? Ah, os dois Yori tão vermelhos. Como é que eu vou saber quem é quem? Wow. That was very. Aí é de fuder, hein? Os dois Yori tão vermelhos lá em cima. Como é que eu vou saber quem é quem? Ah, fudeu. Cadê? Quem ganhou? Strongest jumping, bitch. This game or aspiring players. Yori tá vermelho lá, cadê? Tem diferença? Como é que eu vou saber quem é o Yori do Xiao Hai e quem é o Yori do Tokido? Aí, fodeu. Alguém tá vendo diferença aí? Na fotinha? Não tô vendo, não. Que azul, doido? Azul aonde? Tá vendo azul lá? They're very content with using the light normals midair when not. Não sei nem pra quem eu tô torcendo. Longest jumping, it's so beneficial for controlling. Tô torcendo pro Yori roxo aí, azul. That was very dominating by. Quem ganhou? Yeah. Aí, Tokido ganhou. Resets again now? Oh, it's just saying, not necessarily the resets, but people always use this thing to jump in with C's and D's, but the B or other normals are really good. Salve, Gui! Aí, ó, patrocinador que desenrolou a PSN pra nós, mano. But so was his B. Caralho, esses bonecos. Rapaz, sei lá, deve ser porque o jogo a gente não é acostumado, mas tudo pra mim é bonito nos combos desse jogo, velho. Oh, no punter. Oh, aí, alguém sugere luta aí, vamos trazer luta toda semana, vamos aprender a jogar essa porra junto. Acabou. Moleque, eu tenho que aprender isso, velho, na moral. Mano, não deixa eu aprender esse infinito não, se eu aprender isso aí eu vou virar um nojo, velho. I don't need chin to win. E pelo visto é o forte, tá ligado? Good box. Ooh, good DP too. Low. Oh wow. Another. Stop jumping at him. He's waiting for it. He's playing it. He's playing the down back. Oh, yeah, that's what I was about to say. He's playing just doing what Shai's doing. He's holding down back all day. Yeah. Mano. He's getting with every stand. Ó, Yori tá com quase. Every stand B. Good B. Yori tava quase com a barrinha verde cheia, tá ligado? But here comes Chin. Apesar que eu não vi muito os caras cancelando barra aí não, né? O cara prefere fazer um bagulho azul ali e boa. That's been the trend. Yeah. Oh, no. Counter. There you go. Aí, esse boneco aí não dá não, mané. Throw off the D-Mix. Acabou, filho. Acabou, finito. Olha lá.
Aí, como é que sai disso aí? Eu ia tomar todos! Caralho, nossa, defendeu muito aqui, velho! Eu ia tomar tudo ali! No primeiro frontal já tava morto! Oh, nice! I love that! Gets underneath that, so small! Oh, 77 mesmo, mané! Vai ver! Ok, this is where things start to pop. Salve, Nicolas! Seja bem-vindo, mano! This is what I was saying about reset. Olha lá, os dois! Olha lá, olha lá! Oh, what were we talking about recently? Every time, jeez, like clockwork. So, now... Top, né, mano? Só vê nerd, né? Só vê nerd gordinho, né? With a lot of momentum on the side. Você não vê um marombeiro ali no meio, né? Lá. Só vê só os gordinhos, né? Gordinho. Like, small signs of frustration here and there. Mm-hmm. I think... I know I saw Daco over there saying something to him earlier. Oh, okay. Aí, esse cenário eu acho massa, velho. Eu acho bonito esse cenário, velho. Okay. Mano, o Ioi é completo. Chutinho, soquinho, nhaga e reca. Toma, então. E não tem, tinha que ter a barra verde pra cancelar, tá ligado? Ou é azul? Azul, quer dizer, é de baixo, né? Pra ficar azul. Yeah. Mano, torce pro Ioi aí, mano. Quem é o Ioi vermelho, eu não sei, velho. Oh, okay. He just wants to put the damage. Yeah. Toma. I like the little shit. Like yeah. Mano, Iori é completo. Let's just throw an overhead at max range. It just shows that both assholes are shooting each other. Yeah. Like, you know, I'm going to do this, see what happens, and I'm not just... Oh, okay, that happened. Okay, let's back away now. Yep, okay. Nice. Aí, ó. Esse boneco. Mano, eu tô impressionado com esse boneco aqui, velho. Sem sacanagem, velho. Ken has been a staple in almost every single grand final. Aí, a voadora do Iori não pega nele, mano. É muito baixo. Acabou, morreu. Depois que levanta ali, é quatro picudas. Roberto Dinamite. Last year was Reynolds. And this year... Rapaz, é impressão minha. Ou o back jump desse boneco é muito longo. Parece o Iori pulando pra trás. Olha o pulo que o Shin deu pra trás aqui, viado. Yep, okay. Olha o pulo que ele deu pra trás! Yeah, não é normal não, quer ver? Shin coming in at a disadvantage right now. Tem macete também? Quer ver? Fica vendo! Full life. Ó, vai levantar o bagulho azul. Grand final, but he has, but... Yeah. Actually, maybe every single grand final, man. Bagulho azul acabou, filho. Só chute, olha lá. Gosh. 2012 was... Fica vendo, ó! Olha isso! Olha isso! Last olha isso! Was Reynolds, caralho, moleque! Moleque, pô! Acabou, levantou, é 4 de fundo. Sign of victories, I suppose. Yep. Ó, oh, CD corta, hein? Yeah. CD não tira sangue nesse jogo. Acabou, 4 picudas. Takes up the Yuri. Salve, Pedro Maia! E aí, moleque? Quanto tempo? Quanto tempo? Voltamos, velho. Deixa o like aí, moleque, cara. Deixa o like aí, divulga nós que a gente volta, hein? I thought we were calling the Mountain Dew. Wow. Baja Blast. Aí, vou montar meu trio. Meu trio é Iori, Kyoi e Maduro. Eu vou sair desses bonecos. Eu vou pegar um Shin, velho. Rodobicha! Olha isso, velho. Oh. Yeah, he wants it. Caralho, especial infinito. Ok. Quando mata com especial, pisca colorido, né? Yeah. É, Réveillon. Quando pisca, né? Réveillon. Quando mata no carnaval, assim, é Réveillon. É Réveillon. Matou com especial, é Réveillon, né? Not too much, but... Olha lá, é mista, cara, aqui é pra tudo que é lado agora, né? Nice hit. Se pega! Caralho, será que isso é tão rápido assim pra fazer, velho? Não é possível. Aí, chuti. Okay. Essa magia maluca ali, o Shoryuken é esquivada. Reset, it goes to Shaohai. Aí matou com especial, é Réveillon, né? Pisca pra tudo que é lado, hein? Grand Final, the Shadow Showdown, 2K12. É, Shaohai pra losers, agora atualizaram lá. Why devia ser Tokido na Winners, não? Porque Shaohai já tava lá. No, he just said he didn't want to play him. Ah, os dois vão pra losers, aí se o Tokido ganhar, ele vai pra Winners e é campeão, né? Tá certo. Ah, losers e losers lá em cima, lá. 1-0 pro Shaohai. Shaohai tá ganhando. They want to support him. It's interesting seeing them tip each other at like these max ranges. Yeah.
Yeah, that's been happening a lot. Yeah. Who that counter nesse jogo no alto, velho? É incrível, velho. Shorter end of the beat. Yeah. He knows. Their spacing is impeccable. They know where they are. Aí tem uns caras que fazem os infinitos nos contra, não tem? Nós temos que achar esses contra aí, velho, pra gente assistir, velho. That's just a sign of a racing player. Vocês têm que entrar no grupo aí, vocês têm que entrar no grupo aí e mandar lá o link lá, velho. Poke those neutral hopping D over him, you know? Senão a gente não vai assistir, tá ligado? Trying to beat each other out of the boat. Entra no grupo da FURIA, está fixado aí em cima aí, ó. Very good. E manda os links das lutas lá, velho. Not gonna kill, but... manda as braba, tá ligado? Oh, there goes that command grab. Caralho, é muito bonito. Mano, não deixa eu aprender isso não, velho. Olha, eu vou ficar nojento se eu aprender isso aí. Eu vou... Nossa senhora. Vou fazer um adesivo, mano. Eu faço recorde. Like, that's what they should call it, scum girl. Caralho, boneco. Nice, picks up New York. Caralho, ele deu um chute. Eu vou... Yep. Como é que é? Que visão, velho! Olha o cara, deu um Hollywood e cancelou o bagulho lá no alto! Still very even. Yep. Mano, na moral, a galera que reclama de combo na 2002 não pode jogar isso aqui não, velho! O BNX da vida! Pode não, velho! Vai chorar! Oh, yeah, that's right. Pegar uns combeiros doidos aí, mano! Um Shin está chutando, Shin Dinamite! É 4B aí, ó! Bebeu a cachaça, é 4B puta! Oh, with the overhead. Aí! Rolled into him. Olha isso, mano! Não entendendo nada, mas tá. O moleque não cai, tá ligado? Oh, no. Good crouch, aí. Oh, man. That puts an end to everything Chen is doing. Ash é vítima? É ruim, mano. O Ash é difícil de jogar, né? Aquele Ash da 15 que todo mundo faz 100%, não. So there goes that prop. Yeah. Chai's probably feeling pretty confident right now. Ash da 15 é a mãe, todo mundo faz combo 100% lá. Vai fazer aqui. Pega lá o trial número 8 do Ash e vai fazer. Okay, plenty of meter, though. Aí eu duvido que a gente bate 100 espectador na segunda live, hein, mano. Oh boy. Crouchy, some of the crouchy did. O do Bicha. Rapaz, esse boneco é forte também, né, mano? Ele deu um dano bom, né? Oh, good counter hit. Caralho. Acabou. Dando forte, velho. Gonna get a significant amount of health back. He has what, one drive and 2 meter. 2 meter. So, mano, tudo nessa prova really termina em combo se o cara quiser. Ó, luta boa, hein. O Kim tá cheio de barra, não? Não, tá vazio. Mano, essa voz do Jet Li é muito top. Oh, aí, chutinho, chutinho, acabou, mano. Caralho, vai sangue, acabou, Hollywood pode fazer esse bagulho aí no alto. It's so hard to cross up this. Tem duas barras ainda, mas não tem a barra verde, né? Aí fode, né? Caralho, esse bagulho do Kim aí atravessa a defesa. Caralho, se liga nessa meia lua pra trás do Kim, velho. Ela passa meio que dentro do golpe do cara, tá ligado? Se o cara tiver... Tá ligado quando o cara aperta o botão? Tipo, o cara aperta o botão em falso, o cara se fode. Só tem que ficar vendo. Oh, oh. Oh, agora aí, ele vai mandar pra, do nada, só vai fazer. O cara vai apertar o botão e vai tomar, quer ver? Fica vendo. It's so hard to cross up this karate. Oh. It's so hard to jump in on karate. Yeah, that DP looks fierce. Olha lá, pensou em apertar o botão, tomou. O bagulho é forte, velho. É uma barra também, né, velho, fazer isso, né? It's gonna happen. Both players just know right now, like, that this is the end. Ooh. Ainda dá, hein, ainda dá, hein. Ainda dá, hein? Três barras, um bagulhinho ali. Arranca sangue. Oh. That's how you wanted to happen, man. No. So, 2-0 in favor of Xiaohai right now. Caralho, o cara. Olha a cara do Xiaohai, mano. Centradão, tá ligado? O cara tá tipo. Foda-se o mundo, eu vou ganhar. Tá ligado? O cara tá brabão, mano. Olha lá. Abriu até o olho. To tournament point. Could this be, you know, like history repeated? Could Tokido maybe win this? Olha lá, nem olha pro lado, mano. Olhou pro lado só porque eu falei, né? Tá calmo, né? Tá ganhando, né? Tá calmo, né? Chinesinho safado. Last time this happened. Tava Caio César. Tava Marcelo Sabino. He didn't change the order this time. Okay. I think he went
Shen! Shen é aquele boneco que do nada mata, né, velho? Duas barras, cinco barras, acabou. Três chutes, um soco. Agora, hein? Eu tô gostando mais do Yori Roshi, velho. Na moral, hein? O olho do Xiao Hai não tá arrumando nada! And look at this, I mean, Tokido is already. Aí, calma! Tentou buscar ainda, não deu, hein? Olha aí, mano! Rapaz, isso é mais velho que. Porra, Tokido cai nisso ainda, velho! Xiao Hai showing he can do the loops as well, but he just. Caralho, o jogo dos caras são muito parecidos, né? Tipo, o jogo do Yori pede pra ser jogado assim, ó. Pula no chute. Rapaz, se pega ali, hein? Ó, cheio de barra, Yori. Eu cancelava, tava nem aí, velho. Ah, você não fez isso, não! Porra, não matou? But was it worth it? He needs to kill him in order for him. Rapaz, chutinho do Yori aí também é o veneno, né? There you go. That was great reaction on the Kido's part. Very smart. Salve, meia-noite! These are é azul ou roxo? Oh, man. Eu acho que a gente bate 100 nego aí na live, hein, mano. Compartilha nos grupos aí, ó. Wow. Sim, aí, vambora, mano. I got some wreck. O Yori tá cheio de barra verde ali, hein, velho. Dá pra fazer um estrago, hein, velho? Será que ele sabe fazer? Ih, acabou! Caralho, o boneco é só! Quem lembra dos rodoviários? Foi só fazendo, filho. É um Horyugen separado, é só fazer, velho. Pega quantos aí? Um, dois, três. Três só, né? Barra baixa, menino, não pega mais não, né? Relatively unscathed. Probably be back up to full health. Quero o limite ali, velho. É possível que pega mais, meu Deus. Aí, esse boneco aí, o Shin-Shin, é forte. Good hit. Ó, aquele frente alguma coisa lá, aquele overhead. Bota na mamada fatal, acabou. Aí, ó. Aí, ó, acabou. Aí, ó, mamada fatal, acabou. Só chutar. Caralho, isso não pode ser tão difícil, não, velho. Pelo grito da galera lá na arquibancada, deve ser difícil essas porra, velho. Kim. Salve, Regis! Tamo vivo, mano! Voltamos, moleque! Run up stance. Aí, ó. Aí, mano, o cara. Essa parada é muito forte, velho. Esse peito de soco, sei lá. Like a California driver rolling through all the stops. Olha isso, velho. Oh, there goes the ball. Ah, poxa, ó. Isso não acerta algo também. That was so smart on Tokido's part to make sure he was in the air. Mano, esse jogo tinha tudo pra ser um. Que isso, amigo? I just love that stand B. I got him. Oh, mano, vai sangue não? Let me just deal with him. Oh, okay, so. Mano, esse jogo tinha tudo pra ser, tá ligado? O jogo, sacou? Tipo, a galera gostava muito. Pena que não teve um bom online, pena que não teve fliperama. Foda. Where's the murder? Bem-vindo, mano. Tá com essa pelada aí? And it'll set in. It'll set in once it starts. Oh, yeah, I just saw. First phase. 2-1. That's his game face. Xiao Hai fizer, acabou, né? Okay. Looks like confidence renewed in Tokido. Esse cenário é da 96, né? New man. 96? Eu lembro que eu apanhava lá pra. Xiao Hai isn't ready to crack just yet. Tô bem animado nesse cenário. Maybe he's a little, you know. Too comfy on his seat. Yep. Looking at the throne already. Alguém confirma aí? É da 96 isso aí? Oh, good block. Ah, digo no Brasil, né, mano? Não teve superama pra isso, tá ligado? All these light pokes. I know. Nothing but bees. So much respect. Mano, eu tenho que aprender isso, velho. They don't want to commit to anything too strong. Sign of amazing player. Oh, great. Good stancy. That was a great stance. He timed it perfectly. A única coisa que presta nessa 96 é esse cenário aí, ó. Flip him out of the air. Yep. Alguém traduz aquela placa de trânsito atrás do Yuri ali, ó. Não pode fazer o quê, filho? Aquela placa lá. Okay. Acabou. Okay. Oh, cê é louco, tio? I hate you, Yuri. Acabou. Cê é doido? Aí, isso não pode ser difícil, não, mano.
Yep. Yep. Nossa, que lindo, hein, mano? Smart of only use 1 meter there. O cara mete uma dessa. Flip him out of the air. Yep. Cê é doido de ouro e nem viu a cor da luz do dia ali, ó. Tá de noite, né? Por isso. Oh. E olha que ele gastou, hein? Quantas barras precisa? Vamos lá, hein? Quantas barras precisa pra fazer um combo desse, hein? Vamos ver quando ele vai pegar o boneco, hein? Olha lá, ele tem uma barra, quase enchendo a segunda. E tem um drive cheio, né? Ok. Olha, ele meteu o verde. Mamada fatal. Ok. Oh, he goes to HD. Ativou a barra. The hate drive. Caralho, uma barra e um drive, velho. Smart of only use 1 meter there, knowing it'll kill. You know, it's always funny, because we keep saying, man, they get rid of Yori because he's so strong. We get rid of isso Shin, é porque ele tá com o sapato rasgado, né, velho? Se ele tivesse com tênis bom, então, hein? Tivesse que descalço, filho. They all need to go. Yep. Just like those blinds. Oh, look at that combo into drink. He's, he really wants that damage. Yep. Ah, but he lost one of them. Oh, wait. Esse bagulhinho aí desse Honyuga, essa voadora no alto aí, velho. Forte, velho. Tá 2-1, mas não sei não, hein. So nasty. Nice. Tá azedando pro Torquido, hein, velho. What's gonna happen? Oh, nice. He doesn't have to worry about Chin anymore. Uh-oh. Could it be? The Shadow of the Showdown. What? You know, watch, yeah. You watching reruns now? TV Land over here? Oh, man. Back to back of your favorite shows? Oh, yeah. Aí, ele não cancelou, precisava da barra verde. Shao Hai looking very strong right yeah, now. This... Momentum's all in his favor. Oh, man. Good crouch A. Oh. Nossa, o Mr. Karate do Tokido tá cheio de barra. Tem tudo ali, mané. Se pegar, acabou. Nossa, só encostar. Both, neither of them want to go in. They're both afraid of. Mas aí tem que guardar um pouquinho. One mistake. Eu gastava, tava nem aí, velho. Oh, here you go. Ah, que isso, mano? Oh, você vai errar agora? Yeah, that was really good, but unfortunately he wasn't able to get it. É a pressão da final, né, velho? O cara fica tenso, né, velho? Oh, that's it. That's it. Yeah. Shao Hai wins. Shao Hai, mano. Champion. Yeah. Ah lá, mano, Shao Hai com Kamba Q2, tá ligado? E Tokido com Magic Hats, mano. TGR tinha um daquele ali, ó. Eu tenho um daquele lá. Tá guardado em algum lugar aí. Você é louco, acabou? Aí Bamba, né? Shao Hai. Ah, Tokido. Tokido. Ah, sad foi, but still. Honoring is a... Olha lá, mano, os caras jogando no Xbox, né? PlayStation que se lasque, né? Os caras falam que lá na China, nesses cantos, não tem Xbox. Olha lá onde é que os caras estão jogando lá, ó. Xbox, mano, né? Yeah. Great competitors here, people. Yeah. Much respect between the two. Caralho, acho que ele até peidou ali agora de alegria, né, velho? Parece que o cara tava tão tenso, tava segurando o peido ali, né, velho? É isso, acabou, mano. Evo Championships. Championship Series. É isso aí, gurizada. Curtiram, curtiram? Valeu a pena? Nosso primeira lutinha aí do KOF 3 aqui no canal. Salve, Rezo! É o Xbox, velho, 360 parece. E que ano é esse vídeo? Mano, eu acho que é 2014. E os caras já jogavam assim, tá ligado? Olha o nível dos caras em 2014. Não é tão longe de estar perto disso aí. Beleza? Molecada, o link do grupo tá aí, ó. Tá aí em cima aí no chat, fixado, tá azulzinho. Tá vendo aí em cima, ó? Chat, WhatsApp. É o nosso grupo do canal de 2024. Geralmente eu troco todo ano aí, porque tem muita gente que sai ou que tá lá e não conversa. Então todo ano eu vou trocando o link do grupo e vou repassando pra galera que é mais ativa, tá ligado? Então é isso aí. O nome da música é Haterless. Jacob Tubert. Vou pegar pra você aqui, ó, que o meu inglês das ruas não ajuda muito não, né? Aí, ó, essa música aí, mano. Jacob Tilberg. Haterless. Beleza? Entra no grupo aí, deixa o seu like, ajuda, compartilha, assiste. Tamo junto, beleza? Valeu, molecada, essa foi a live de hoje. Amanhã, se Deus quiser, tem mais. Entra no grupo e manda o link das lutas pra gente assistir.
Senão não tem graça, né? Manda ali a luta boa lá, porque a gente vai assistir, beleza? E amanhã a gente joga. Aí, ó. Amanhã a gente... Paulo Bichão aqui, ó. Do Razer Pantera. Troquei a mola, troquei o atuador e dei a lubrificada. Pra quem não viu, tem um short aí no canal. Deixa eu ver se eu consigo abrir um short no meu canal. Caridade, rapaziada. Aqui, ó. Fazendo a substituição aqui da mola e do atuador do arcade Razer. Pra quem não viu aí, ó. Esse aqui é o original. Beleza? Tá aqui, ó. O atuador original. A mola tá aí no canal hoje. O atuador que eu vou colocar. E a molinha que eu vou colocar. A mola é um pouquinho mais rígida, como eu tô voltando agora. Então, aí troquei a molinha, botei uma molinha, acho que é 2.0. Funciona. A original 1.0. Vou voltar pra essa molinha aqui, ó. E querer até uma mais macia. Não sei se vocês conseguem. Beleza? A graxa eu não usei aquela ali, porque aquela ali endureceu. Eu usei a graxa da Seco de Impact. A produção é bem mais flexível. E o atuador. Ele é atuadorzinho um original, peguei o maior também, porque as magias do pai tá errando tudo. É de 1.15 e esse aqui é o original. Beleza? Então é isso. É isso aí, molecada. Aqui, valeu. Graxinha pra lubrificar. Aproveitar que eu abri aí o arcade. Dale, é isso, manos. Aí, ó. É isso. Valeu, gurizada. Obrigado pela presença aí. Tamo junto. É nóis. Até amanhã. Lives aí, provavelmente segunda, terça e quarta. Valeu? Um abraço.